faz a fogueira de São João. Ó o mico. Ó o mico, hein? Você vai explodir essa desgraça, rapaz. Tá bom, ô idiota? Aí, ó, já tá caindo no papel já, hein? Ó o mico, ó. Ó, tá caindo lá de fora também. Deixa eu até ficar mais longe um pouco. I told you, bitch.